E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é Alex X Mecânica. Um videozinho hoje, ó, especial pro meu amigo Marcelo, né? Marcelo aqui de São Paulo, aí um mecânico da Zona Leste, tá Marcelo? Um videozinho eu vou fazer especialmente pra você. Forte abraço, meu querido. Depois da vinheta, vamos que vamos. Aqui pessoal, ó, tô com Corsinha. É o Corsinha frente Montana, né? O carro tá batendo, tá com barulho, né? Um barulho aqui no cabeçote, né? Tá com barulho aqui no cabeçote. Não parece muito barulho de tucho, parece mais um barulho de comando, né? Mas a princípio, quando você encosta o ouvido perto, ele parece ser um barulho na parte de baixo, né? Mas aí o que acontece, ó? Vou chegar perto para vocês verem, ó. Ó o barulho, ó. Tá vendo? Aí eu vim aqui, ó. Entrei com o transdutor de vácuo, né? Peço desculpa aí pelos reflexos aí, mas infelizmente é assim que eu ainda trabalho. Eu vou aqui, ó, em galeria. Vamos ver aqui se foi essa que eu peguei. Foi essa. Primeiramente aqui eu entrei na vareta de óleo, ó. Transdutor de vácuo na vareta de óleo, né? Eu olhando aqui, ó, eu vi que a onda senoidal aqui, ó, tava perfeita, né? Ela tem algum arranhura aqui, ó, mas é pouca coisa, não é coisa de se considerar, né? Aí eu peguei, entrei com o transdutor de vácuo na admissão. Peguei essa imagem. Transdutor de vácuo na admissão. Tá vendo? Aí, ó. Vocês veem que tá tudo ok, né? Os picos da válvula de admissão, os picos da válvula de escape, né? Eu tava trigado no cilindro 1, então aqui fica 1, fica 4, 3, 1, 2, né? Vocês observam o vácuo embaixo também aqui, ó, tudo tranquilo, mesma altura. Em cima, ó, tranquilo o gráfico, beleza? Aí eu peguei e fiz o que? Vim aqui, ó, pro glorioso transdutor de ressonância, né? Que é o que a gente estava falando ontem, tá, Marcelo? É justamente o que a gente estava falando ontem, né? No curso do Cristiano, rei dos carros aí, né? Nós estávamos lá na sala de aula e estávamos falando justamente sobre esse assunto, tá? Que a dúvida do Marcelo, pessoal, era... A dúvida do Marcelo era se dá para pegar uma batida de pino com transdutor de vácuo ou pela vareta de óleo e tal, né? Lá eu falei para ele que o mais confiável seria o transdutor de ressonância, né? Eu venho aqui, ó, na parte de baixo do bloco, ó, na parte de baixo do motor, esqueço o cabeçote e venho direto na parte de baixo aqui, ó. Coloco aqui e aí eu venho aqui, ó. Tá vendo? Olha como tá o sinal, tá vendo? Sinal fraco, tranquilo, sinal normal. Tá vendo? Aí agora, ó, eu vou colocar, ó. Agora eu tô aqui com o carro, ó. Eu vou usar esse ponto aqui, ó. Eu vou usar esses pontos, tá? Aqui, ó, o cilindro 1, né? Cilindro 2, cilindro 3, cilindro 4. Eu vou usar esses pontos aqui para fazer o diagnóstico, tá? Então eu vou começar pelo cilindro. Eu vou começar pelo cilindro 1. Antes, deixa eu baixar minha tela aqui para tentar diminuir aqui um pouco os reflexos, né? Vou começar pelo cilindro 1, ó. Ó. Coloquei lá cilindro 1. Observe a minha tela, né? Observe a minha tela. Tá vendo, ó? Um sinal pequeno, mais tranquilo, mais razoável, tá vendo, ó? Quando eu chegar perto do barulho, ele vai dar um sinal bem maior. Agora eu vou pro cilindro 2. Ó o cilindro 2, tá? Cilindro 2. Cilindro 3. Ó lá. Cilindro 3. Agora eu vou pro cilindro 4, tá? Olha pra isso, pessoal. Olha o tamanho desse sinal, ó.
Olha pra isso, tomou a tela inteira, ó. Tá vendo, ó? Eu vou pegar as capturas aqui, ó, e vou apertar pausa e vou levar o computador lá pra dentro e vou mostrar pra vocês, tá? Aí, pessoal, beleza. Agora aqui sim, aqui dá pra vocês verem melhor. Aí, Marcelo, como eu mostrei ali no carro, eu encostei no bloco na parte de baixo, tá? Encostei no bloco na parte de baixo. Se fosse no bloco na parte de baixo, eu teria ali um sinal grotesco, né? E eu não tive. Eu tive todos os sinais, mais ou menos na parte de baixo, um sinalzinho bem tranquilo, parecido com esse aqui, ó. Tá vendo? Sinal parecido com esse aqui, foi um sinal tranquilo. Esse aqui, medindo no cabeçote, foi o cilindro 1, tá? Agora vamos para o cilindro 2. Cilindro 2 me deu sinal aqui também tranquilo. Vocês observam aqui, ó, o cilindro 1. Vocês observam que o cilindro 1, eu tive aqui já uma amplitudezinha de sinal. Já me mostra aí também uma certa deficiência aí entre o cilindro 1 e o cilindro 2, porque vocês observam que o cilindro 2, olha aqui, o que acontece? Possa ser que o câmbio do comando, ó, já não tá muito pegando direito ali em cima do tucho, sabe? Sei lá, mais ou menos isso aí, né? Agora vamos pro cilindro 3, tá? Eu vou em sequência agora, ó. Esse aqui é o 1, esse aqui foi o 2, esse aqui foi o 3. Observa vocês aí, ó, que o 3 já tá um cilindro bem mais amplo, né? Agora, pessoal, olha o 4. Olha para isso. Pessoal, é muita diferença, cara. Você já matou aqui, ó, que o barulho lá, a pancada, né? Aquele tec tá batendo, ó, é no cilindro 4. Tá vendo, ó? No cilindro 4, o tucho ali tá tendo uma batida ali, mas pelo barulho que não é tão fino, é um barulho mais grosso, né? Aparentemente é comando, né? É o comando que tá batendo ali, ó. Tá vendo, ó? Então aqui você já matou o defeito do carro, ó. O defeito não é na parte de baixo, ó. É na parte de cima do cabeçote, ó. Tá vendo, ó? É na parte de cima do cabeçote que tá o barulho. Tá vendo, ó? Ó, cilindro 1, cilindro 2, cilindro 3 e cilindro 4. Ô Alex, o 3 também já tá ruim, que ele já tá quase do tamanho do 4, né? O 3 tá dando mais ou menos isso aqui. Não, pessoal, o 3 na verdade, ó, o 3 na verdade é que ele tá próximo do cilindro 4 ali. E por isso o barulho do cilindro 4 tá afetando o cilindro 3, tá? O barulho do cilindro 4 está afetando o cilindro 3 também. Mas aí, Alex, nós vamos abrir e vamos reparar só o cilindro 3. Não, pessoal. Nós vamos abrir e vamos reparar todo o cabeçote, tá? Vamos fazer todas as medidas, trocar todos os retentores de válvula, trocar a válvula se for preciso, trocar comando, planear o cabeçote, verificar a altura do cabeçote, tudo, tá? Porque não vai se abrir para reparar só o cilindro 4. Vamos reparar o cabeçote inteiro, tá bom? É isso aí. Eu fiz esse vídeo hoje, né? Porque ontem nós estávamos na sala, né, do curso lá do Cristiano Rei dos Carros, e surgiu essa expectativa se tinha como diagnosticar um barulho de batida de pino, né, de pistão ali. Se fosse uma batida de pino no pistão, Marcelo, né, nós íamos pegar essa amplitude de sinal embaixo, na parte de baixo do bloco ali, como tanto nós pegaríamos, quanto o sensor de detonação também capta isso aqui, tá? O sensor de detonação também capta essa irregularidade aí no sinal, tá bom, pessoal? Então é isso aí. Um forte abraço a todos. Quem gostou aí, deixa o like, tá? Curte o canal aí, quem não for inscrito, se inscreva no canal, né? Compartilha nossos vídeos aí, pessoal, em suas redes sociais aí. Nosso canal aí já bateu a meta aí de 500 pessoas, 500 inscritos aí. Eu quero agradecer a todo mundo que aqui estão, que aqui me acompanham, né? Muito obrigado a todos, mas peço também que dê mais uma força para nós aí. Se você veio, traga outro, aquele outro traz outro, e aí vamos dar uma amplificada nesse canal, né? Dar uma crescida nesse canalzinho aí, tão pequeno, mas que já fez coisa muito gigantesca aí, tá bom? E assim, ó, uma dessas coisas gigantescas é a parceria que eu consegui aí com o Cristiano Rei dos Carros, né?
para dar esse curso de osciloscópio e transdutores pra gente por um valor de 80%, mais de 80% de desconto aí, tá, pessoal? Um curso desse aí do Cristiano tá custando aí em média aí uns 3 mil reais aí, né? E ele tá dando esse curso pra gente aí por um valor muito, mas muito acessível. Então, quem tiver interesse, corre lá, porque as vagas já estão se acabando, né? A gente agora já estamos indo aí para 70 pessoas no grupo. A marca que vai chegar é 100, o máximo que vai chegar é 100 pessoas. Então, já corre lá e garante tua vaga, tá? Você vai me chamar no meu WhatsApp, que é 11 961 14 18 10. Ou entra aqui na descrição desse vídeo aqui, que vai estar também o meu WhatsApp aí também, para você entrar em contato comigo aí e tá acessando aí, porque quem tem direito a esse desconto é só quem é inscrito do meu canal no YouTube, quem é inscrito no meu grupo Rantec Brasil e quem tá também no meu grupo Papo de Mecânico. Só essas pessoas garantem esse desconto absurdamente barato, tá, pessoal? Muito bom o preço. Eu tenho certeza que se você quer fazer o curso de osciloscópio e o curso de transdutores, você vai entrar em contato comigo aí nesse WhatsApp e quando eu falar o preço, vocês vão fazer esse curso, porque o valor é sensacional, tá bom? É isso aí, pessoal. Um forte abraço a todos. Muito obrigado.